Este é o vídeo número 13 da nossa aula de número 5, referente às expressões artísticas chinesas. Bom, como já vimos em outras condições, né, a formação do mundo que nós chamamos hoje de mundo asiático da China, né, ela se dá mais ou menos, então a história se dá em 9 mil anos antes de Cristo, quando já existem alguns registros, né, de funções ligadas ao mundo religioso e estético e umas primeiras formas de organização da China chamada Neolítica, vindo até a Idade do Bronze, né? Há um processo de ocupação das terras e organização do sistema destinado à formação de uma cultura que se tornará depois um grande império, formado por longas dinastias. Bom, além disso, né, esses estudos todos, como já vimos em outras condições também, são todos eles realizados a partir da pesquisa, da investigação em sítios arqueológicos, né? Bom, o complexo artístico chinês, como outros complexos artísticos do mundo antigo e do medievo, ele é um tripé formado por elementos religiosos, né, mágico-religiosos, função utilitária, então objetos do mundo doméstico, né, um desenvolvimento de um raciocínio de design propriamente dito, e uma função estética, né, que está associada à função religiosa. Então, nesse sentido, a função artística autonomizada, né, tanto dos princípios religiosos quanto do seu uso propriamente dito. A civilização chinesa, então, ela vai se desenvolver entre 2205 e 2000 a.C., né? É aqui que nós vemos o aparecimento das sociedades dinásticas, né? Com essas grandes famílias que permanecem no poder durante muito, muito tempo, né? Até que em 221 a.C., então, a gente tem a primeira dinastia que nós podemos definir como uma dinastia imperial propriamente dita. Então, a estrutura de império, que significa uma estrutura de dimensão territorial imensa, mas também com uma unidade de território, né? Então, a China vai ser formada por um conjunto, né, uma língua com 10 dialetos, né, e uma unidade, né, política, né, e territorial dessas culturas que foram, então, que estavam isoladas, né, e são unificadas nesse momento, né? Esse primeiro imperador chinês, então, ele vai formar uma grande estrutura, né, que vai dar início ao processo de construção da Grande Muralha, da formação de um exército imperial, né, na estrutura, um exército também que vai criar tanto a defesa das terras, mas um programa imperialista da China em relação às outras populações do mundo asiático, né? Então, essa cultura dinástica, ela vai sobreviver até o início do século XX, né, com o último imperador em 1912. E a estrutura imperial, ela desaparece definitivamente em 1949, né, com a Revolução Comunista Chinesa, né, vermelha, né? E nesse período há uma modificação da relação com a arte, né, produzida do Império, porque a arte produzida do Império ela vai ser associada e agregada em grande parte a formas do capitalismo, isso no final do século XIX, no início do século XX. Bom, como ela é uma arte que tem um dos tripés baseado na religião, a gente tem que levar em conta o desenvolvimento, né, do taoísmo e do confucionismo, né, mas também da presença do budismo que vai migrar, né, por todo o continente asiático, então saindo da Índia, né, e tomando uma posição de relevância na China e depois no Japão. Podemos ver isso já no vídeo também sobre arte japonesa. Essas formas religiosas, elas também são formas filosóficas, né, que misturam elementos religiosos, ciência de observação da natureza, né, e uma filosofia que é tanto pessoal, né, de condução da existência, então um tipo de filosofia ética e moral, porque envolve a condução da vida, né, como uma filosofia moral da economia e da própria política, né, como uma boa conduta humana, mas uma boa conduta dos governos, uma boa conduta da administração, né, da vida em comum. Né, tudo isso está muito relacionado também com essa concepção de uma natureza, né, deificada, na cultura chinesa e nas culturas asiáticas em geral.
Essa arte, então, ela vai ter, como nós vimos, né, uma forte matriz, né, na articulação entre princípios religiosos e filosóficos, né, que agregam elementos do taoísmo, do confucionismo e do budismo, né, um papel de relevância, né, a representação, a observação, né, uma dedicação, né, aos fenômenos da natureza. E como já falamos em termos de Índia e Japão em outros vídeos, né? Então vocês podem olhar os outros vídeos também, sempre para lembrar disso, a importância da estética contemplativa, né? Uma arte voltada para a meditação, uma vivência internalizada dos espaços, né? E a meditação como uma pré-condição para o início de um processo criativo, né? Assim como no Japão, a arte chinesa busca uniformidade, equilíbrio e tentativa de superar a mudança. Um pouco aquela ideia também que a gente encontra no nosso vídeo sobre arte na Índia, né? Que mesmo sendo uma cultura politeísta, pluralista, né? A ideia da arte é que ela é um caminho de passagem, né? Para comunicação direta com as divindades e com a esfera do divino, né? Com aquilo que é o princípio do cosmos, né? E, portanto, algo mais representando a uniformidade, equilíbrio e estabilidade do plano artístico. Isso significa que em China, Japão e Índia, nós vamos encontrar uma arte que vai se transformar numa grande gramática, num grande sistema estável de signos, né? Com um altíssimo nível de controle técnico e domínio de técnicas, e mais ainda, o artista tem que ser um técnico da arte, ele tem que ter um domínio técnico, né, que ele leva anos para adquirir, né, para chegar a esse estado de plenitude na uniformidade, né. Bom, é isso, é o imutável que está sendo buscado aqui, né, o imutável é o harmônico, né, e vai promover a harmonia interna num mundo que é totalmente passageiro, que é totalmente veloz, que as coisas são voláteis, né? Então a arte, ela serve para dar estabilidade, ela é uma estrutura na qual a gente pode se reconhecer sempre, ou seja, o mundo muda, mas a arte não muda, né? É uma dimensão conceitual aí dessa esfera simbólica que é extremamente importante em todos os conteúdos, né, das expressões asiáticas, né? Bom, aqui várias técnicas, né? Então, citando alguns exemplos, né, de artes em geral, né, esculturas, né, técnicas voltadas ao cotidiano, design, né, papel positivo de figuras, né, como o leão, o dragão, né, que são representados também em formas de danças, né, dentro do calendário, né. E muito interessante também, os chineses vão criar, além de outro sistema semelhante lá ao sistema do hindu, né, um sistema de classificação e catalogação, né, musical bastante diverso do nosso ocidental, alguns elementos. Bom, pensando um pouquinho lá no finalzinho, então, só para a gente pensar aqui a relação, né, que também a dança vai ter uma forte relação com o teatro. Já vimos, né, que os sistemas das artes dramáticas, das artes cênicas, nos grandes textos da Índia, no sistema da organização das grandes quatro formas do teatro no Japão, voltem aos outros vídeos para poder lembrar isso, né? E aqui também acontece a mesma coisa, uma forte relação com o teatro e a dança, né? O teatro, as artes dramáticas, elas são fundamentais, né, na produção da própria cultura chinesa e são formas também de agregar as pessoas, de produzir identidades coletivas, né? Então estão dentro, né, do cerne, do núcleo da cultura chinesa, né? Como a cultura chinesa é uma cultura imperial, né, então como outras culturas, né, cortesãs, culturas de corte, né, então existem ali, né, uma hierarquia entre formas de dança, né, formas de dança cerimonial ligadas ao culto, né, associadas especificamente ao imperador e aos segredos do mundo do império, né, a cidade proibida, etc. e tal, né, danças de entretenimento para as cortes, né, e danças, né, que são as danças palacianas, e danças tradicionais, né, populares, que vão se tornar, né, parte integrante de um repertório de danças folclóricas propriamente dita. Muito importante aqui que os sistemas, né, e os temas, né, e às vezes os cantos, eles vão se modificando. Então,
Assim como nas cortes, né, europeias, que a gente vai depois comentar em outro vídeo, né, nas cortes europeias nós temos um processo, né, de éditos imperiais, né, de éditos do rei, que modificam estilos, modificam elementos da dança, modificam alguns elementos de codificação para sempre estar, né, lançando mais à frente e mantendo a separação entre a cultura palaciana e cortesã e a cultura popular, né, e a cultura que depois vai formar os salões, né, aqui acontece a mesma coisa. Então, cada vez que uma nova família dentro de um grupo dinástico e uma nova dinastia assumem, há uma variação. Então, alguns hinos, algumas formas de dança, alguns elementos do repertório são excluídos e entram novas codificações que são editadas pelo imperador, né? Havia também dentro do Palácio Imperial grupos de bailarinos fixos, que eram bailarinos do imperador, né? E aí havia toda uma forma de dança, né, altamente coreografada, como acontece em outras comunidades, né, com realezas, né, realezas que têm um cunho sagrado. Então isso vai aparecer no Japão, mas também, né, na Tailândia, em outros lugares e tal, onde esses bailarinos são preparados exclusivamente para dançar para o Império, né? Então essa hierarquia aqui, ela ocorre, né? Então os sistemas clássicos vão aparecer tanto na Índia quanto no Japão e na China. E nós vamos ter sistemas clássicos, né, hierárquicos, sistemas clássicos cortesãos popular, palacianos, né, das cortes, né, com várias hierarquias de acesso, né, a determinados elementos e códigos dessas danças. Depois as danças tradicionais populares que vão formar o repertório do folclore, né, desses impérios. Algumas referências em vídeo e aí seguimos adiante.